sou algoritmo e a companheira aqui da Baixa Vida, o seu tempo, permaneçam sentados, com cintos afivelados até a parada total da aeronave. Por gentileza, segura essa criança aí, por favor. O avião ainda não apagou o aviso de atar cinto, não é seguro se levantar para ele não se machucar, por favor. Permaneçam sentados, com cintos afivelados até a parada total da aeronave, que os avisos luminosos de atar cinto estejam apagados. A partir de agora você pode desativar o modo avião do seu equipamento eletrônico. Bem-vindos a São Paulo, 15 horas e 45 minutos, horário local. Se você se destina a esta cidade ou tem conexão deste aeroporto, por favor, desembarque. Lembre-se de levar com você todos os seus pertences.